Apresentando a revolucionária garrafa que faz muito mais do que simplesmente armazenar líquidos, ela é o seu próprio liquidificador portátil. Com essa incrível garrafa, você pode transformar suas frutas favoritas em deliciosos smoothies frescos e, em seguida, saboreá-los diretamente na mesma garrafa. Além disso, a garrafa é projetada com materiais de alta qualidade que mantêm a temperatura da sua bebida e evitam vazamentos, garantindo que você possa desfrutar de suas criações sem preocupações. Ela é a companheira ideal para quem busca um estilo de vida saudável e ativo.